Eu que sempre fui muito empolgado com as roupinhas, e eu sempre fiz personagens femininas pra jogar, né? Porque você pode escolher o gênero do seu personagem. E, cara, uma coisa que me incomodava muito no Diablo 3 é que as personagens femininas, principalmente a Caçadora de Demônio, que era com quem eu jogava, ela tava de salto alto. Tipo assim, a gata está no inferno, com uma besta em cada mão, matando o capeta de salto alto. Tipo, a gata correndo no deserto, sabe? Então isso eu ficava Sensacional. meio, tipo, gente, claramente um homem que desenhou isso. Só que agora, no Diablo 4, elas estão todas de sapato baixo. Então eu achei isso maravilhoso.